Boa noite! Boa noite a todos! Sejam muito bem-vindos a mais uma Live do Yubi. Faz tempo que não falamos boa noite. Boa noite, Rafael, Sandra, Alexander, Vanessa, Edivandro, Denis, David, Gustavo. Boa noite a todos que estão aqui na live. Boa noite especial ao Rafael, que mandou pra gente mandar um salve da Bahia, que mandou um salve da Bahia pra gente. Então, um salve pra Bahia. Salve de São Paulo pra Bahia. Principalmente pra Vitória da Conquista. Beleza. Já foi pra Bahia? A Bahia é perfeita. Nunca fui pra Bahia. A Bahia é perfeita. Nunca fui. É muito linda. Wesley, Alan, enfim, boa noite a todos. Vamos lá? Se você tá nessa live, pra gente começar antes de qualquer coisa, eu quero que você comente. Se for, caso seja a sua primeira vez, põe hashtag primeira vez. E se você tá jogando Kim, o que você quer que as pessoas comentem? Hashtag né? Kim. Hashtag Kim. K-I-M. Gente, eu não sei quem daqui estava presente com a gente na semana passada. Teve live, viu? Teve live segunda, terça, quarta, quinta e sexta da semana passada. Exatamente. A gente falou sobre como investir. Eu tô batendo aqui a mão, deve estar em um som bizarro pra eles. Mas teve live a semana inteira, a gente falou sobre como começar a investir em ações. E hoje voltamos à programação normal. Live toda segunda-feira às 8 horas da noite. Exato. Eu acho que o povo não aguenta mais a nossa cara aqui na live. Eu queria fazer live todos os dias. Débora Duarte não deixou. Senão eles cansam da gente também. Pode ser, faz sentido. Vamos nos apresentar? Por favor. Coloque nosso nominho. Vale. Eu sou a Débora. E eu sou o Peirão. A gente trabalha aqui no Yubi, um buscador de investimentos gratuito, exato, isento, imparcial. E a gente está aqui toda segunda-feira às 8 horas da noite. Se você nunca viu esses rostinhos na sua tela, inscreva-se no canal. Eu juro que a nossa live é muito legal. Pode se inscrever até depois da live, se pode, quiser. Pode, fica no aguardo. Se não gostar, não se inscreve, não tem problema nenhum. Então, sejam muito bem-vindos. A live de hoje é mais que especial. Com certeza. A live de hoje surgiu porque fizemos 5 lives na semana passada sobre como investir em ações. Foram 5 lives onde uma das lives foi a gente abrindo o home broker e fazendo compra de ações na hora. E o pessoal amou, falou que pouca gente fazia isso ao vivo, quase ninguém. Então a gente abriu, a gente comprou, vocês gostaram. E a gente criou no fórum do Yubi, eu vou mandar o link pra vocês, uma pergunta de qual é a sua dúvida sobre começar a investir com ações. E tem muita dúvida legal. Exato. Então a gente resolveu fazer essa live livre. A gente dificilmente faz lives livres, normalmente a gente sempre tem um tema. Então essa live é livre, é um espaço pra vocês realmente mandarem as perguntas e a gente vai responder todo mundo. Pra você brilhar. O João Batista falou, cheguei atrasado. Não chegou não, ainda não começamos, acabamos de começar. Seja muito bem-vindo, galera que tá chegando agora, sejam bem-vindos. E já mandem as suas perguntas sobre ações que a gente vai responder. Não precisa ser sobre ações, né? Pode ser sobre tudo. Sua pergunta, por favor, que hoje a live só depende de vocês. E já começou com uma pergunta aqui. Eu gostei. O Carlyle, ele mandou, tem como investir no fundo Alaska Black pelo home broker? Tem algum código? Então, não. Na verdade, você investe em fundos de investimento pela plataforma da sua corretora e não diretamente pelo home broker. Então, você entra lá, seja lá qual for a sua corretora, e na parte de fundos, você vai buscar pelo nome mesmo, Alaska, e vai encontrar lá para investir. No home broker, só são negociados fundos imobiliários, ETFs, que são os fundos de índice, e as ações, né, e os outros produtos da bolsa. Mas sobre Alaska, você vai investir direto pela plataforma da sua corretora, não pelo home broker. Exato. O Rafael falou, vamos lá, qual a melhor hora de vender ações? Peirol, essa é pra você. Peraí, eu quero responder ao... Peraí, eu preciso só terminar uma informação aqui. O Educafis falou, Débora, o pessoal do Insta, não entendi. Pessoal do Insta, enfim, galera do Insta. Muita gente no Insta hoje, youtube.com/yubbers, a gente fica olhando ali pra câmera e lá tem um monte de animação, um monte de coisa. Mas se quiser acompanhar por aí, a gente tá de olho nas perguntas também. Eu vou compartilhar minha tela com vocês. Hoje mesmo vendi 50% das minhas ações de via varejo, o Rafael falou. Eu deixei as minhas lá. Vamos lá. O Andrei falou, Carlini, como saber se um açaí está caro? Eu acho que é uma ação. Pode ser. Um açaí é uma boa pergunta também. O Carlini perguntou como ele faz, então vou comprar o Alaska Black, certo?
Vamos lá. Vamos mostrar. Ah, legal. Estamos mostrando aqui a plataforma da Orma. É, essa live não é um patrocínio, mas a gente usa a plataforma da Orma para investir em alguns fundos. XP varia também um pouco, mas você vai fazer o seguinte. Vai clicar em investir agora, fundos de investimento. Clicou em fundos de investimento, na sua corretora também deve ter isso. Você vai digitar aqui pelo nome, então vamos lá. Alaska. Digitou Alaska, tá aparecendo aqui. Alaska Black FICFIA 2. Esse é um fundo que eu já possuo. Então, no caso, eu quero ver todos. Eu clico em todos. Tem todos os fundos do Alaska. Vamos supor que eu me interessei mais por esse aqui. Alaska Black Institucional FIA. Você clica, você consegue ver a rentabilidade dele ao longo dos anos. Consegue ver todos os detalhes. Gostou? Ficou interessado em investir? É simplesmente você clica nesse botãozinho aqui, ó. Aplicar. Você vem, coloca a subconta, você coloca o saldo e você define o quanto você deseja aplicar nesse fundo. E, gente, isso é no caso da Orama, mas todas as corretoras são bem, bem parecidas. Parecidas nesse quesito. Por isso que com a gente broker varia aqui muito mais do que a área de fundos. É verdade. É, teve uma pergunta aqui, muito boa. Ah, foi no Instagram, na verdade. Vamos lá. O Neuroni falou, eita sono, hein? Desculpa, gente, eu bocejei, o Perol tava falando. É falta de interesse o nome disso. O Isaac aqui no Instagram falou, não sei nada, vale a pena acompanhar carteiras recomendadas para treinar? Isaac, para quem não sabe, na verdade, carteiras recomendadas são quando a corretora cria uma própria carteira, uma carteira teórica, e disponibiliza. Então, ela fala, ah, hoje você tem que comprar via varejo, você tem que vender tal... Hoje não, né? No mês. Você tem que comprar essas ações nessas proporções. E aí você acompanha, você não tem como clicar lá e comprar todas de uma vez, você compra uma por uma. E se você fizer isso todos os meses, você vai tendo a rentabilidade daquela carteira da corretora. Para quem está começando, é uma ótima opção. Inclusive, a gente fez uma live sobre carteira recomendada, ETFs e FIAs, que são bons primeiros passos para quem está começando. Então, sim, Isaac, é uma boa oportunidade. Niamar Veg mandou, investir no Tesouro, numa corretora e num banco, tem diferença, Débora? Não tem, Niamar. As taxas do Tesouro são as mesmas. Se você entrar... joga no Google taxas Tesouro Direto, você vai cair no site do Tesouro Nacional e lá você acompanha as taxas diárias, que são as mesmas para todas as plataformas. E se eu não me engano, quase todos os bancos grandes zeraram as taxas. Eu acho que todos. Será que o Banco do Brasil zerou taxa? Eu tenho certeza que Bradesco, Itaú e Santander zeraram taxa. Não sei se o Banco do Brasil também. O Banco do Brasil, não sei, mas sim... É a mesma coisa, só pelo amor de Deus, não paga taxa, mas eu acho que quase nenhuma mas vale a pena paga prestar taxa. Atenção nisso. Vamos ver, que mais? Rentabilidade passada não garante rentabilidade futura. Sérgio, eu diria que é um filósofo contemporâneo, né? Essa é a frase que a gente mais escuta e mais gostaria de falar para as pessoas. Qual é o momento de vender? Junto com... Isso não é uma recomendação de investimento. O que eu vou falar agora sobre qual é o momento de vender também não é uma recomendação. Exato. Mas aqui a gente não fica operando para fazer trades na bolsa. Então eu não vou entrar essa semana em Magazine Luiza porque eu acho que ela vai subir 15, 20% ao longo dos próximos 5, 10 dias. Eu e todo o time do IEM, a gente acredita muito em ações como algo de longo prazo. Pensando assim, o momento para você vender uma empresa é o momento que os indicadores já não estão interessantes, ou que a empresa está mudando muito rumo e você está deixando de acreditar naquela empresa, ou ainda mais, você para de acreditar no futuro daquela empresa. Você acha que não existe mais mercado para aquilo que está sendo feito para os próximos 5, 10 anos. Então esse talvez seja um bom momento para você vender uma empresa. Uma Educafis ajudou a gente, falou que o Banco do Brasil zerou as taxas. Tem duas perguntas muito legais. Primeiro o Gustavo falou das carteiras recomendadas, ele falou, exato, é para comprar e vender no mês seguinte para comprar a nova recomendação. Gustavo, é assim, eu sou uma corretora, eu sou uma corretora da Débora. Eu decido, né, eu tenho um time de analistas, eu tenho meus analistas e a gente decide que esse mês a gente vai indicar a compra de Via Varejo e PetroRio, que hoje bombou PetroRio. Hoje foi muito bom para trabalhar. A gente vai indicar 50% e 50% dessas duas ações. Você vai lá, faz a sua compra. No mês seguinte, eu falo, pô, Via Varejo não é mais uma boa opção, então eu vou indicar a compra de Natura
e PetroRio. Aí você mantém a sua posição em PetroRio, vende via varejo, compra Natura, e assim você vai fazendo mês após mês, seguindo as dicas das carteiras recomendadas de acordo com as corretoras. Exato. Então é assim que funciona. É um trabalhinho, não é o nosso tipo preferido de investimento, porque a gente não pensa em investimento mês a mês, a gente pensa lá pro longo prazo. Mas para quem está começando, pegar as dicas de um especialista pode ser legal. O Deodato Souza mandou, então me responde, os qualificados do Alasca às vezes tem promoção para entrar nessa carteira? Deodato, eu não entendi muito bem o que você perguntou. Eu também não. Se quiser, manda de novo que a gente responde. Ó, teve uma pessoa aqui no Instagram, que é @cgess. Ela falou, quero investir em fundo imobiliário, ETF, mas não consigo nem transferir o dinheiro de um banco para o outro. Tô travada. Temos um problema aí. Temos um problema muito grande. Gente, muita gente às vezes fica preso no banco, né? Bancos grandes não permitem fazer transferência. Tem gente que faz transferência para outros bancos, recebe uma ligação do gerente e fala, ah, por que você transferiu essa grana, não sei o quê, porque você não investe com a gente. Isso é normal de acontecer em bancos grandes, assim, super normal mesmo. O que você tem que fazer é fugir desses bancos. A gente aqui tem parceria com os bancos grandes também, nada contra, inclusive tenho amigos que são. Inclusive a gente tem a conta aberta em bancos grandes. Sim. Mas banco grande, isso não pode te bloquear de investir. Nunca. É esse o ponto, assim. Se isso for te impedir, né, no caso da @cgess, que falou que isso impediu ela de investir, aí é um problema. Aí não dá, aí você precisa realmente transferir para um banco digital e fazer suas transferências mais tranquilamente. Mas você entendeu? Se não entendeu, avisa que a gente tenta explicar de novo. O W. Brito mandou, minha corretora lançou um fundo de investimento que replica a carteira recomendada. O que vocês acham? W. Brito, qual é a sua corretora? Manda aqui pra gente, por favor. E a gente pode te mostrar. E eu já te respondo também. Qual é a carteira recomendada da sua? E o Jean Anderson mandou. Bate uma palminha pro Jean Anderson. Jean Anderson, por mais pessoas como você. Chegando agora, não sei se já respondeu. Qual ação devo escolher? Ordinária, preferencial ou unit? ONPN ou unit? Vamos lá. Jean Anderson, qual que é a diferença entre ordinária, preferencial e unit? Ordinária são as ações em que você tem direito a voto nas assembleias da empresa. Exato. Então você se torna acionista e você pode dar um voto ali de alguma ação que eles vão... Ação parece que é uma ação. De alguma decisão que eles vão tomar e você consegue optar por um voto ou não na assembleia. PN, que são as preferenciais, são ações em que você tem preferência no recebimento de dividendos, que são as de número 4. Então, quando você investe em PN, você ganha mais dividendos do que se você investisse em ON. E no caso de Unit, é um misto dos dois. É uma ação híbrida, que tem tanto ordinária quanto preferencial em uma só ação. Qual que é a melhor, né? Como escolher? Depende do que você quer. Normalmente, as pessoas preferem a 4, porque são as preferenciais, que ganham mais dividendos. Se você não sabe, dividendos é o lucro que você recebe trimestralmente, semestralmente, anualmente, dependendo da empresa, que é um lucro que cai na sua conta. Então, a partir disso, você consegue escolher se você quer mais dividendos ou se você quer direito a voto. E muita gente também compra dependendo do preço também. Às vezes, naquele dia, uma ordinária está mais cara do que a preferencial e vice-versa, ou tem uma perspectiva de crescimento um pouco maior da ordinária ou da preferencial. Exato. Mas isso é pouco, tá? É uma diferença pequena. Você tem que levar em conta mesmo são as características da ação. Acho que é muito isso que a Débora falou, que vai depender muito da sua vontade, do que você deseja. Se você está focado em dividendos, sempre foque nas ações preferenciais, porque elas pagam mais dividendos. Ou seja, a ON paga dividendos? Sim, ela também paga, só que você recebe menos dividendos do que na PN. E a Unit, você explicou Unit? Desculpa, não precisa falei brevemente, mas... Unit é basicamente um híbrido, um, né? Um híbrido, um blend das duas, que é também definido pela quantidade que a empresa desejar. Então, cada uma unit talvez seja duas preferenciais, uma ordinária. Esses dias não, acho que o unit mais famoso que a gente teve no ano passado foi o Banco Inter. Banco Inter. Que transformou BID 3, BID 4 em unit. BID 11. Eu não lembro exatamente qual que é a proporção da unit do BID, mas é basicamente isso. A Sheila perguntou, o Alaska Black tem uma taxa de performance de 20%. Pode explicar como funciona essa taxa? Sheila, a taxa de performance, não só no Alaska, como em qualquer outro fundo de investimento, funciona o seguinte.
O fundo, ele tem um benchmark. É um nome difícil para dizer que ele tem um índice, que a partir daquele índice, ele mede a rentabilidade do fundo. Normalmente, fundos de ações, que é no caso do Alaska Black, ele usa o Ibovespa. O que, que é um benchmark? O benchmark é o que o fundo está usando ali para ter como base. Então, ele tem o Ibovespa como base para medir a sua rentabilidade. Então, o fundo rendeu X% a mais que o Ibovespa, X% a menos que o Ibovespa. E quando ele está acima do benchmark, ele cobra essa taxa de performance. Então, vamos supor que o Ibovespa rendeu, sei lá, quanto rendeu no último mês? Ibovespa? É. Eu vejo para você. Vê para mim, por favor. Então, o que ele render acima do Ibovespa é o que vai ser cobrado essa taxa de 20% de performance. Só para você saber, é uma taxa normal, que é cobrada na maioria dos fundos de investimento, de multimercado, fundos de investimento de ações, e essa taxa é cobrada justamente no que fica acima do benchmark. E assim, a gente é super a favor dessa taxa, entre aspas, porque é uma taxa que motiva o gestor a trabalhar cada vez mais. Exato. Porque ele sabe que ele vai ganhar a taxa se o fundo for bem. E se o fundo for bem, você está ganhando dinheiro. Tudo que você está ganhando acima daquilo, está valendo, você está ganhando 80%, só 20% fica para o fundo. Então vale muito a pena. O que a gente sempre fala para você ficar esperta são duas coisas. Não aceite taxa acima de 30%. Acho que 30% é o máximo que você pode de performance. Fica no, né? 20%. Tenta focar no 20%. 20%, 25% aí é o máximo. Mais do que isso, começa a ser abuso. E dá uma olhada em qual é o benchmark do fundo. Porque você, às vezes você pode pegar um fundo de ações que o benchmark é o CDI. Aí é um absurdo. Óbvio que um fundo de ações tem que ficar acima do CDI. Então você vai ter uma taxa de performance muito alta. Mas se for o Ibovespa, é justo, que é normalmente o Ibovespa. Ou algum índice americano, enfim. E aí você tem que ficar só de olho nisso. Mas é normal, é cobrado e é um impulso, né? Uma motivação para o gestor trabalhar cada vez mais. Exatamente. Agora eu tenho algumas coisas para falar. A primeira é que o Ibovespa rendeu 4,8%. 4,8%. Nos últimos 30 dias. Boa. O WBT falou que é a Ágora, a corretora dele. Eu acho muito interessante fundos que replicam carteiras recomendadas. Acho que a Modal tem um fundo que replica a carteira do Leandro também, se eu não me engano. Mas eu acho que você precisa tomar muito cuidado com as taxas que são cobradas para você replicar essa carteira. Então toma muito cuidado, porque não é algo difícil de ser feito. Às vezes você está pagando caro por uma coisa que você faria com facilidade. Então toma cuidado com isso, beleza, WBrito? Te respondi? Agora tem mais uma coisa que o Fábio mandou. Vamos lá. Fábio mandou. Débora, a ação ON dá direito ao voto, mas a coisa mais importante dela para o investidor pequeno é o tag along. Isso é muito importante. É verdade, esqueceu não de falar sobre isso. O que é o tag along? Basicamente, existe um negócio que chama novo mercado. A B3 está querendo que a maioria das empresas entre nesse novo mercado para ficar... Esqueci pra a palavra. Para ter um nível de governança melhor. E isso no novo mercado, em tese, as empresas só distribuem ações ON, ou seja, ações com final 3, ações ordinárias. O que é o tag along? O tag along ele serve para proteger os acionistas pequenos. No caso, nós, a Débora não faz parte desse grupo, mas os acionistas pequenos. Quando acontece de um controlador entrar e comprar as ações da empresa, ele garante que você receba pelo menos 80% do valor da sua ação, caso o controlador tome a empresa. Então, desculpa se eu expliquei um pouco confuso o tag along. Se tiver dúvida, a gente pode conversar mais sobre isso, sobre esse assunto, beleza? Mas basicamente é isso. Eu vou fazer um jabá porque esse momento é meu, você sempre faz jabá seu e hoje eu vou fazer jabá meu. Posso responder uma última? Pode, aqui? Claro. O Marcos Nunes mandou. Link. Boa noite, Peirozito. Boa noite, Marcos. Boa noite. Vamos lá. O Marcelo Amorim falou. Fiquei até arrepiada aqui. Tenho dinheiro na poupança há anos, mas quero ir para renda variável. Como eu faço? Essa é a hora do jabá, gente. Eu não sei se vocês já entendem tudo de renda variável, se vocês estão começando agora. Se vocês estão começando agora, a gente tem um curso gratuito com uma professora incrível falando sobre como começar a investir em renda variável. É um curso totalmente gratuito, é só você se inscrever. Eu estou mandando o link para o Marcelo, então Marcelo, você vai clicar nesse link e se inscrever. É super rapidinho, eu acho que tem umas 2 horas de curso, é super rápido, as aulas são curtas, eu acho que vocês vão gostar bastante. E no final, eu espero que vocês estejam aptos a fazer o seu primeiro investimento em renda variável. Se não estiverem, comentem lá, eu vou respondendo todo mundo. Mas é um curso muito legal que a gente está distribuindo aí gratuitamente para vocês.
e talvez seja fechado mais pra frente, talvez seja pago. Então eu acho melhor vocês aproveitarem agora. Nossa, tem muita dúvida. Tô perdido. É, o Educafis mandou, Unity às vezes tem mais liquidez, também é bom observar isso. É, isso vale muito para as ações mais novas, porque quando eles fizeram Unity, eles pararam em tese, eles meio que forçaram as pessoas a ir para Unity. Uhum. Então, isso é muito bom para as ações que estão são, nossa, para as ações mais novas. A Tássia Felipe mandou, olá, boa noite, parabéns para vocês. Depois que comecei a assistir as lives, comecei a entender melhor. É nóis, Tássia. A gente recebeu uma mensagem agora há pouco da Thaís, se você estiver na live, manda oi aqui pra gente. A Thaís mandou uma mensagem muito legal no nosso e-mail, eu fiquei super emocionada. E se vocês tiverem depoimentos legais, mandem pra gente também, porque a gente fica muito feliz. live@ub.com.br. O Gianderson Brito mandou, entendi, estou querendo ações para aposentar. Gianderson, muito legal, se você quer ações para se aposentar, o que eu recomendo para você com todas as forças, procure por empresas sólidas e que você acha que ainda existirão quando você se aposentar. Esse é o melhor conselho que eu posso te dar. E se você quiser saber mais informações sobre ações, fique ligado nas nossas lives. Ah, tem o curso que está aberto, Descomplicação, ainda as primeiras aulas, a gente tem, não tirou do ar mesmo. Então junto nesse link que a Débora mandou, você consegue se inscrever, consegue? Mesmo link. Sei. Ou ainda não? Talvez. Manda só cursos.yub.com.br. É, você consegue se inscrever nas primeiras aulas do nosso curso de ação. Vale muito a pena, de verdade. É, ele pode te ajudar muito a dar esses primeiros passos e entender melhor como montar sua carteira. O Rodrigo acabou de mandar. Vocês preferem investir? Vocês acham que é melhor investir em ações ou em FIIs? Qual que é a sua resposta? Polêmico. Eu acho que um não exclui o outro. Sim. Tá muito em cima, ó, eu vou responder inteiro em cima do muro, depois se você ainda quiser, e no final eu falo qual eu prefiro. Tá bom. É, eu acho que são dois investimentos que um não cancela o outro. Ao investir em ações, você está investindo em empresas sólidas, tem potencial de crescimento gigantesco no mercado, e ainda, às vezes, quando tem lucro, pagam dividendos. Quando você está investindo em FIIs, você está fazendo o que o brasileiro mais gosta de fazer, que é investir em imóveis. Então, você está investindo num imóvel que, em tese, o imóvel não tem uma valorização absurda. No vídeo que a gente gravou com o professor Baroni, ele mesmo fala, não tem como um imóvel se valorizar absurdamente. Ele valoriza, mas tem um limite, ao contrário de uma empresa. Então, ambos são muito bons. Na minha opinião, FIIs são um grande primeiro passo para você que quer começar a investir. Você que quer entender como funciona a Bolsa de Valores, já sabe mais ou menos o que é ter um prédio, o que é um galpão, essas coisas, e quer receber aluguéis todos os meses, FII é uma excelente opção. Mas eu prefiro ações, porque eu gosto mais de risco e eu acho que ações têm um potencial de crescimento muito maior do que FIIs. Não em quantidade de investidores, mas na valorização da cota comparado com a valorização do preço de uma ação. E falando sobre quantidade de investidores, a gente lançou um vídeo com o professor Baroni, que é da Suno, e ele falou que, na perspectiva dele, ele acha que o número de pessoas cadastradas na Bolsa em fundos imobiliários vai ultrapassar o número de investidores em ações. Vocês acreditam nisso? É, eu achei polêmico. E eu vou dar um spoiler. Eu acho que eu nunca dei um spoiler tão grande aqui. Que isso? Amanhã, terça-feira, 7 horas da noite, vai sair aqui no canal um vídeo com o Thiago Reis. Exatamente. Eu não sei se vocês gostam do Thiago Reis. É, o Thiago Reis manja pra caramba, né? Pra quem não conhece, o Thiago Reis é fundador e CEO da Suno. Ele bomba no Instagram, bomba em todos os lugares. A gente vai lançar um vídeo com ele amanhã, então já ativa o sininho pra quando o vídeo sair você já assistir. E ele também concorda com o professor Baroni. Ele também acha que os CPFs da Bolsa de FIIs vão ultrapassar o de ações. Eu queria saber de vocês uma coisa. Quem está aqui na live, comenta aqui. Quem já investe em FII e quem já investe em ações? Então coloca aí, hashtag FII, hashtag ações, se você for os dois. Ou se não, só FII, ou só ação, ou não invisto. Só para a gente saber. Ó, o Henrique falou, galera, onde vocês aprenderam sobre ações? Porque a formação da Débora é em comunicação. O Peirol eu não sei. Gente, pra quem não sabe, eu sou jornalista, o Peirol é engenheiro, mas a gente aprendeu aqui. A gente trabalha aqui há mais de 2 anos já, os dois,
E a gente entrou quando a empresa estava começando e a gente aprendeu junto com vocês. Com muitas pessoas na live ensinando muitas coisas. Com muitas pessoas ensinando a gente. A gente demorou até se sentir confiante para realmente estar aqui respondendo vocês. Demorou muito. Antes o Bernardo participava de tudo, ajudava a gente com tudo. O Bernardo deu muitas aulas pra gente, ele manja pra caramba. Pra mim não. Pra você não. A gente fez cursos, enfim, leu muito sobre o assunto e agora a gente se sente apto a falar aqui com vocês. A gente fez cursos dos principais professores do Brasil, se você for pensar. O J. Carlos PF mandou: qual vocês mais gostam, fundo de ações ou multimercados? Indica dois. Primeiro, nós não damos indicações de investimento, mas eu prefiro fundo de ações. Fundo multimercado é uma alternativa muito interessante, porque ele consegue diversificar, pegar um pouquinho de cada lugar, mas eu gosto muito de fundo de ações. De novo, esse é o meu perfil. E eu não vou indicar nenhum, não vou indicar dois fundos, mas eu vou falar dois fundos que vale a pena você conferir. Vou falar três fundos de ações, que eles são polêmicos, mas eles têm volatilidade muito alta, mas são muito interessantes, que é o Alaska, o Constellation e o Versa. Pode dar uma olhada nesses três que você tem um material de estudo bem grande para fazer antes de investir. E o mais importante, pelo amor de Deus, da divindade que você acreditar, nunca compre cota de fundo de ação porque um amigo te indicou. Uhum. Nunca. Nunca. Você precisa conhecer a cabeça do gestor e entender o perfil daquele fundo. Não adianta nada, depois de você comprar uma cota, você mandar uma mensagem, um e-mail pro gestor falando: você está gerindo meu dinheiro mal, olha, caiu tantos por cento esse mês. Nada adianta. Você precisa saber, desde o começo, qual é a cabeça do seu gestor. Gente, tem muita gente no Instagram hoje. Muita. As pessoas estão mandando várias perguntas. Pode mandar. O Ronaldo falou: vocês estão transmitindo pelo YouTube? Gente, a gente fica olhando pra lá, porque é youtube.com/Yubers, a gente fica ao vivo no YouTube. E a galera tá pedindo link. Infelizmente eu não consigo mandar o link diretamente aqui no chat, mas na nossa bio, é só você ir lá na bio, vai abrir uma opção de links, tem lá cursos. Clica em cursos e tem todos os nossos cursos lá, é só se cadastrar. Cadê o Bernardo? Tá rico e desapareceu. Helder, tá rico e desapareceu. Você verdade. Descobriu exatamente onde está o Bernardo, ele desapareceu. E ele não está assistindo isso, não vai assistir, então não sabe que a gente está assistindo isso. O Jean Anderson Brito mandou aqui no YouTube: estamos começando agora nesse ramo de ações, estou começando agora nesse ramo de ações com a parte inicial de R$600. Ainda estou estudando o mercado. Jean Anderson, sensacional. Legal. Vai com calma, não precisa ter pressa. E se você quiser saber como eu investiria R$500, você entra neste mesmo canal do YouTube e assiste uma live que fizemos sexta-feira, onde eu realmente investi R$500. Expliquei o porquê de cada uma das ações e, mais importante de tudo isso, não é uma recomendação. Eu gostei muito da live de sexta porque o pessoal mesmo falava: gente, isso não segue as ações dele, não segue a carteira dele, mas aprende a metodologia, aprende como procurar, aprende como abrir o home broker e fazer a compra de uma ação. Vamos fazer um momento jabá, porque a Monique mandou uma coisa aqui. Ela falou: boa noite, lindos. Eu tô muito triste, fiquei muito triste, não consegui me inscrever no QIM. Gente, o que é o QIM? O QIM, Q-I-M, significa Quem Investe Melhor, que é o nosso jogo de investimentos. Você entra lá, cadastra sua carteira de ações e ela pode ganhar prêmios, ela pode ganhar um monte de coisa, até R$500 nessa primeira fase, que é a fase beta. Na segunda fase, que vai ser, né, valendo mesmo, vão ser meses de jogo, vai valer muito mais, e aí eu quero ver quem vai ter a carteira boa. Monique, eu tenho uma boa e uma má notícia pra você. A má notícia é que você pode estar na desvantagem. Então, mesmo se você conseguir se cadastrar, você pode estar na desvantagem. A boa notícia é que você pode ainda se cadastrar. A gente quis avisar que hoje estavam encerrando as inscrições para você começar o jogo desde o início. Porque você vai ter, aproveitando ali, as rentabilidades desde o início. A partir de agora, você tem um pouco de desvantagem, um dia a menos. Mas amanhã, ou já está aberto? Agora está aberto, você pode entrar lá e criar sua carteira. Eu estou mandando o link do QIM para vocês. E, gente, esse jogo tá incrível. A gente tá aqui o dia inteiro vendo ação, vendo quem tá ganhando, mandando print pros amigos. A minha mãe, não sei se ela tá assistindo a live, a minha mãe foi super bem, ganhou do meu pai a carteira dela, e aí tá rolando uma treta. Gente, tá muito legal esse jogo, então eu quero que vocês acessem e cadastrem-se. Vamos lá. Peraí. A live de sexta eu passei o link pra minha filha de 16 anos, pra começar a aprender.
Que legal, W. Brito, sério, muito legal. É, galera, eu vou passar com vocês rapidamente, para quem ainda não conhece o Kim. Vou mostrar aqui para vocês na tela do PC. Boa. Vamos lá, o que é o Kim, então? O Kim, você mandou o link aí para ele. Mandei. Já? Mandei. O Kim, então, é o Quem Investe Melhor. Aqui você consegue ver quem são as pessoas que estão nos primeiros lugares. Então, você pode escolher se você não quiser que apareça o seu nome. Então, temos uma pessoa anônima em primeiro lugar. É, temos o Léo, o Iraildo, o Daniel, o Renan, a Adriana. Em cima disso, você consegue ver a carteira de todas, duas ações das carteiras que essas pessoas escolheram. Como que elas fizeram isso? Elas clicaram em acessar minha carteira, no caso, essa é a minha conta no Kim. Vocês estão vendo o meu ranking. Paciência. Mas você está vendo aqui, minha rentabilidade acumulada no dia de hoje foi 2,46. E minha pontuação até o momento é essa. Essas são as ações que compõem a minha carteira. Então o que você pode fazer? Simplesmente clicar em editar minha carteira, você vem aqui e você altera as ações que você tem na sua carteira. Por exemplo, eu vou trocar essa aqui, Sul América, que só me deu azia hoje, eu vou colocar Qualicorp, que é uma carteira, uma ação que eu realmente tenho. Eu tenho Sul América e eu vou manter, porque amanhã ela vai melhorar. Então todas essas aqui, simplesmente vou salvar. E perfeitamente, já alterei minha carteira. Se você ainda não tem a sua, você pode criar. O jogo começou hoje e vai até, sem ser essa sexta-feira, a próxima sexta-feira. 24. Que é dia 24 do 1. É... Vamos ver. Nossa, gente, muitas perguntas no Instagram hoje. É... O ABC Winner falou, planilha para organizar os investimentos. Vocês têm? A gente está criando uma planilha bem legal sobre isso e a gente vai disponibilizar para vocês. É, o Isaac falou, tô pensando em investir 500 para treinar, disposto a aprender desde que eu aprenda. Super legal, acho uma ótima iniciativa sua. E é bem isso mesmo, é para aprender, é para ver como funciona. E nesse primeiro momento, realmente entender como que o mercado se comporta, para você se sentir mais confiante. Rafael Santana mandou, quais os principais indicadores para analisar uma boa ação? Rafael, existem dezenas de indicadores, você escolhe qual você prefere. É, eu gosto muito de dois, que eu vou falar aqui, que é lucro líquido, que você vê se a empresa tem dado lucro nos últimos meses, nos últimos trimestres, se o lucro dela está crescendo ou diminuindo. E gosto muito também de ROIC, que é o Return of Invested Capital, que é o retorno do capital investido, basicamente. O Marcelo falou, gostaria de saber como o anônimo está em primeiro com um ativo de menos 16,67, porque ele investiu em com gasto. Não, qual que investiu que foi menos 16? Teve alguma ação que o anônimo... Vamos descobrir aqui já. É, investiu e que rendeu menos 16%. Eu não posso aqui abrir a carteira do anônimo, porque justamente ele é anônimo e a gente só pode mostrar duas ações. Ele tem a Advanced, ele tem 25% da carteira com menos 16. Mas eu gostaria de sugerir às pessoas que teve uma empresa na bolsa hoje... Isso que eu ia falar. Que teve alta de 100%. 100% e o anônimo tem essa ação. Então, foi uma alta gigante, provavelmente não. Por isso que ele tá em primeiro. E vamos ver se amanhã vai se manter. E mesmo tendo menos 16, sério. Ele conseguiu superar. Parabéns pra esse cara, viu? Ou a cara. A cara. Não. Será que é uma mulher ou é um homem? Eu acho que é uma mulher. O Diego mandou... Diego mandou aqui. Tem alguma corretora que não cobra taxa para operar home broker? Se sim, qual? Beleza. Diego, tem duas principais... Clear e Banco Inter, e tem a CM Capital também, que permite que você faça envio de ordem de ações fracionárias sem pagamento de taxa. O Isaac falou aqui no Instagram, última pergunta, qual a corretora de vocês? Isaac, para operar em renda variável, a gente usa Clear, que é taxa zero, como o Perol falou, então não usamos nenhuma taxa, não pagamos nenhuma taxa. E para renda fixa, cada um usa uma, né? Depende muito do produto que você quer. Eu tenho conta na Rico, no Pão, o Perol tem conta em todas. Nossa, eu tenho conta, eu tenho pelo menos 10 contas. 10 é mentira, deve ter umas 15 fundos, contas. Em fundos, a gente usa a Orama, então depende muito do produto. É, mas se você for em guia, joga no Yub, guia, corretoras, Yub, joga no Yub, joga no Google. Guia das corretoras Yub, a gente mostra quais são as notas das melhores corretoras, então acho que você vai gostar bastante.
Você ia fazer uma pergunta? Não, tô lendo aqui. O Gustavo mandou: Yub, estou deixando boa parte do meu dinheiro em corretoras que investem para você, como a Moneta, os Magnetos, etc. É uma má ideia até eu aprender a investir corretamente? Não, Gustavo. Gustavo, não é uma má ideia, mas eu acho que você pode diversificar. Eu não deixaria tudo nesse tipo de corretora. Tanto é porque eles são basicamente um fundo. Eu procuraria fundos que são mais claros, que fazem isso. Mas robô é sempre uma das opções de investimento. Lembrando que você tem que ficar atento ao quanto você está pagando nesse robô. Às vezes as taxas são altas, então toma cuidado com isso. Mas eu começaria a estudar para diversificar. O mais rápido possível, né? Porque eu tenho um pensamento muito grande. Se você pega esse dinheiro, vamos supor que você tem 10 mil reais em um robô de investimento. É muito cômodo você deixar esses 10 mil reais num robô. Você simplesmente vai colocar o dinheiro e vai acabar esquecendo. Uma coisa que pode ser muito interessante é você pegar, sei lá, 500 reais, 100 reais e comprar em ações. Não recomendo você dar esse pulo de uma vez só, mas quando você faz isso, o que você está fazendo? Você está se forçando a aprender a investir em ações. Uhum. Porque você vai gostar, querer entender mais para que o seu dinheiro renda. Então fica um bom pensamento aí para você. O Marcelo falou, no site da B3 informa que a maior alta foi VEVAR 8.55. É isso mesmo? Marcelo, no site da B3 eles só mostram as maiores altas do Ibovespa. Então, entre as 70 e poucas ações do Ibovespa, VEVAR foi a que rendeu mais. Mas existem muitas outras além do Ibovespa e teve uma que rendeu 100% hoje. O David Perillo mandou, a Vitrio tem uma carteira que replica a oportunidade de uma vida da Empíricos. Exatamente, existe essa carteira que replica uma... esse fundo, entre aspas, que replica a carteira da Empíricos. Se você tiver interesse, dá uma olhada na Vitrio, que pra quem não sabe, eu não sei nem se a gente pode falar isso, mas a Vitrio é da Empíricos. O Jailton falou, vocês recomendam ter ações diferentes de um mesmo setor? Jailton, sim, né? Dependendo do setor que você escolher, se você acha que é um setor promissor, acho que nada te impede de escolher duas do mesmo setor. Tem muita gente que quer investir em ações e quer investir uma em cada setor. Não precisa ser, porque você pode escolher mais de uma sem problemas. Às vezes você pode pegar uma small cap, uma blue chip do mesmo setor. Então, assim, não tem regra para isso. Mas eu nunca colocaria mais do que 20, 25%, no máximo 30% em um só setor. Das minhas ações em um só setor. Marcelo falou, onde consigo ver isso? Então, Marcelo, não consegue. O Egon... Ninguém consegue, a gente Egon... não tem acesso fácil a essas maiores altas. Sim. O Egon Henrique Portolani mandou, hoje vamos ver os resultados das carteiras virtuais do jogo? Vamos sim, é só você entrar no link, manda o link de novo aqui, mano, por favor. Claro. Você consegue entrar lá e ver a sua rentabilidade no dia, beleza? Tô mandando aqui de novo pra vocês. Ah, estou fazendo a inscrição agora. A Silva Coimbra Alves falou, todas as empresas pagam dividendos? Onde eu vejo isso? Silva, sim, todas as empresas pagam dividendos, são obrigadas a pagar dividendos, mas elas só pagam se elas tiverem lucro. Então, se elas não tiverem lucro, elas não pagam dividendos. Se elas pagarem dividendos, cada uma paga, assim, às vezes é mensal, às vezes é trimestral, semestral, às vezes uma vez por ano, depende de qual é a política da empresa. Certo. Mas elas são obrigadas a pagar uma parte do lucro delas para os dividendos, caso elas tenham lucro, claro. Tem muita gente mandando coisas de robôs aqui. O Marcelo falou que é cliente da Monetos, outra pessoa falou que robôs é uma boa opção. Se vocês quiserem, a gente pode trazer alguém de um robô aqui na live para bater um papo com vocês. É só vocês mandarem aqui que vocês têm interesse. O Edivandro falou, tem como você mandar o nome das três corretoras taxa zero? Claro, gente. É a Clear Corretora. Tem como você mandar o nome? A gente manda. Clear, Inter e CM. Vou digitar aqui para você, tá bom? O Carlyle falou, as minhas ações no Kim está para longo prazo, melhor mudar? Carlyle, o jogo termina no dia 24, o longo prazo aí são 2 semanas. Então, veja como você acha melhor, se você acredita que essas empresas vão crescer nas próximas 2 semanas. Qual a sua estratégia? É um jogo. É um jogo. A Ariana Cristina Novaes da Silva mandou, sou investidora iniciante e assinei os relatórios da Suno e da Nord Small Caps. Dá para confiar fielmente nos relatórios de ações elaborados? Ariana, sim e não. Sim, porque é um time de especialista que faz a pesquisa, faz o estudo e faz todas as análises. Então, nessa parte, sim. Mas também não existe certeza no mercado de ações. A partir do momento que é uma certeza, isso deixa de ter potencial de valorização. Ou seja, se todo mundo tem certeza que uma ação vai crescer, ela vai subir de preço e não vai servir para nada esse potencial de crescimento. O que você precisa fazer é sempre ponderar. Eu gosto muito dos relatórios, eu leio muito deles.
mas eu sempre leio e a partir daí eu faço minhas análises e penso se eu quero ou não comprar uma determinada ação. O Fabiano, ele falou que em setembro do ano passado ele iniciou a experiência em ações. Confesso que eu aguentei só 3 meses, porque oscila muito. Então, migrei para fundos de ações até agora e foi a melhor coisa que eu fiz. Tá ótimo. Tá ótimo, Fabiano. Tem gente que realmente não gosta do mercado de ações e tá tudo bem. Se você tá tranquilo com isso, tá ótimo. Só que eu tenho uma dica para todo mundo aqui que investe em ações. A gente até brinca aqui dentro do Yub agora com o Kim, que é... A gente fica entrando o dia inteiro no Google, jogando ali o nome da ação. Nossa, Vera, hoje, gente, hoje Vera, essa empresa, tipo, ninguém trabalhou. Ficou todo mundo o dia inteiro no F5. Vendo a valorização, só que isso é um jogo. Os meus investimentos de verdade, eu tô no meu home broker, eu abro uma vez por semana ou a cada 2 semanas. Por quê? Gente, se você entra, você tá perdendo 4, 5, 6%, você vai querer vender uma ação. O instinto é muito maior que tudo. Então eu só abro quando eu vou tomar alguma decisão importante, que é comprar mais ou vender. A Patrícia falou, o app da Clear trava muito mesmo? Ouvi isso, estou na dúvida entre Clear ou Inter. Patrícia, muita gente reclama dos travamentos do aplicativo da Clear, ou até do desktop, né, do site. A gente nunca teve problema. A gente usou da Clear ao vivo, não deu problema. A gente já usou da Clear muitas vezes, até dá umas instabilidades, mas é coisa rápida. Pra quem talvez trade, talvez não seja a melhor opção, porque trava. Mas pra gente que tá comprando pro longo prazo, nunca tivemos problema. Mas o Inter é uma ótima plataforma. O Home Broker é um pouquinho mais difícil de usar, um pouquinho mais complexo. Da Clear é melhor. Mas os dois são bons, eu acho que vale a pena abrir conta nos dois e testar. As pessoas perguntaram aqui, eu perguntei se é FIIs ou ações. Teve o Edu Cafis falando que investe nos dois, o Douglas nos dois, o Henrique Vilar só em ações, o Flávio Nakamura nos dois, o Marcos Nunes nos dois, Rafael Santana 80% em ações, 20% em FIIs. Legal que ele mandou porcentagem. A Vanessa mandou que ela investe nos dois, o Dudu nos dois, o Rogério nos dois, o Fábio ele tem FII e ações, ações e FIIs. Basicamente todo mundo investe nos dois e duas pessoas mandaram que não investem. Legal, vamos trabalhar com essas duas pessoas. Legal. E o que eu tô pensando aqui é, todo mundo investe nos dois, mas qual dos dois você tem mais confiança para investir? Por exemplo, se a gente fosse soltar um curso. Boa. Você prefere o quê? Um curso de ações ou um curso de FIIs? Qual dos dois você não tem tanta confiança ainda para estar fazendo compras? O arroba, ou a arroba, gbarbuja, falou, FIIs tá caindo muito, hora de comprar ou cautela? Gente, quando cai é sempre hora de comprar, é promoção que a gente fala. E assim, eu não acho que é questão de cautela, não. Eu acho que os especialistas em FIIs estão muito otimistas para 2020, estão vendo uma melhora de mercado, né, principalmente no setor imobiliário. E com isso vai ter um crescimento aí em 2020, possivelmente. É sempre uma dúvida, a gente não sabe o que vai acontecer? Sim, como tudo na bolsa. Mas eu aproveitaria que tá caindo para comprar. A Tássia mandou, comprei uma ação do Itaú depois da live. Foi você que mandou o comprovante pra gente, não foi, Tássia? Eu acho que sim. Mas tomei um susto com a taxa de corretagem e o valor da nota fiscal. Ai, meu Deus. Tássia, era esse o nosso medo. Do Itaú mesmo. Ah, eu acho que foi, eu lembro de ver isso. Qual foi a corretora? Eu acho que foi mesmo, você usou a Itaú corretora. Dicas, se você está investindo menos do que 10 mil reais, sei lá, estou chutando um valor aqui, evita pagar taxa, porque a taxa é muito alta, tem corretoras que cobram 3, tem corretoras que cobram 15 reais por ordem, então procura algum lugar que é de graça, você vai abrir uma conta, é rápido, não tem trabalho algum, mas você vai economizar um bom dinheiro, e lembrando que quando você está comprando 10 reais em ações, pagar... Eu quero fazer um teste, vou comprar 50 reais em ações e pagar uma taxa por isso, poxa, dá uma dorzinha no coração. O Juninho, ele falou assim, não investi em nada até agora, só renda fixa. Então você investiu, vamos lá. Renda fixa também é investimento, tá rendendo menos, mas não tem problema. Eu tô te mandando agora o link de um curso gratuito pra você fazer, eu acho que você vai gostar muito, pra você começar a investir em renda variável. Então é justamente esse pulo aí da renda fixa pra renda variável. Assista que você vai gostar. O Edu Cafis mandou. Pessoal, deixa o like. Só tem 62. Somos 154. Agora estamos com 86 likes e 150 quase pessoas assistindo. Exatamente. Deixem seu like, por favor. Você falou a Tássia? A Tássia falou que foi a Rico.
que ela comprou. Putz, a Rico é cara pra caramba pra você comprar ação. Meus sentimentos, Tássia. Meus sentimentos. Abre conta na Clear. Manda o link pra ela, Débora. Abre o... da Clear, vamos por pegar favor. O link da Clear. Abra a conta na Clear que você vai pagar. Gente, isso não é patrocinado. A Clear não é dona do Yub, nem nada do tipo, tá? Se quiserem comprar, a gente tá aceitando ofertas. É isso. Mas invista pela Clear que eu acho que você vai gostar porque não tem nenhuma taxa. Estou passando o link aqui pra Clear pra você abrir conta. Eu tô... Nossa, tem muita pergunta. Eu tô muito perdido com perguntas. Peraí, vamos lá. Comprei 100 ações, tal. O Henrique Z mandou uma pergunta gigantesca. Que ele quer saber do preço médio. Ó, o pessoal tá mandando muitas perguntas, eu acabo me perdendo, gente. A Tássia falou que abriu conta na Clear e ainda não obteve retorno. Obrigada pela dica. Demora um pouquinho. Tem vezes que é muito rápido, tem vezes que demora um pouquinho, Tássia. A Tássia mandou também. Estou me programando para fazer um curso de trader. Vocês recomendam? E quais os cursos que vocês sugerem? Tássia, a gente tem uma posição muito de buy and hold. Uhum. Então, a gente não é o melhor lugar do mundo para te dar sugestões de cursos de trader. E assim, gente, sinceramente, toma muito cuidado com o que vocês veem na internet. Porque tem curso de trader que fala que você vai fazer o curso e vai aprender a ganhar, sei lá, 5% por dia e vai viver com isso pro resto da sua vida. Não é assim que funciona. A maioria dos traders acabam não sendo mais traders depois de um tempo. A gente recebeu uma mensagem hoje, né, por e-mail de uma menina que ela tentou fazer trade durante um tempo, perdeu todo o dinheiro dela e agora ela tá se sentindo confiante novamente para voltar para ações. Então toma muito cuidado com esses cursos e tenha esse pensamento mais holder que eu acho que vai te ajudar mais. O Dudu mandou aqui pra gente. TXRX3 subiu 100% e TXRX4 subiu 200%. Ou seja, a pessoa que está em primeiro lugar perdeu a chance de ter muito mais. Sim. Pontos. O Franciel está perguntando várias vezes qual é a ação que tem mais porcentagem na carteira de vocês. Franciel, a gente não abre isso aqui. A gente até fala de um ou outro investimento que a gente faz. Mas a gente não abre a nossa carteira toda. O Bernardo abre. Bernardo tem vários vídeos que ele fala em onde ele investe. Mas se vocês pedirem muito, a gente pode um dia fazer um vídeo sobre isso. O Silvio falou... Não, eu tô procurando pergunta. Tá dando muito trabalho pra ler, vai subindo sozinho no YouTube. O Silvio mandou... Gostaria que vocês falassem um pouco sobre IR em ações. Silvio, esse é um tema muito polêmico. Toda vez que a gente for fazer live dúvidas sobre ações, a gente vai colocar dúvidas sobre ações, exceto IR. Porque toda vez surge uma pergunta sobre o tema e não é que a gente não queira responder. É que a gente tem medo de responder porque são muitas nuances, são muitos detalhes, coisinhas pequenas que eu posso te explicar, você pode entender errado e eu posso estar te penalizando por isso, porque você vai fazer errado na declaração ou porque você vai pagar uma DARF errada. Então a gente prefere trazer uma especialista e a gente se compromete até o final da próxima semana marcar uma data da live com o especialista. Exatamente. Pode ser daqui 2 meses? Talvez. Pode ser, mas nós vamos marcar essa live. Pessoal, no Instagram tá pedindo o link do curso de renda variável. Gente, tá na bio, eu não consigo mandar link aqui pra vocês. Mas é só clicar no nosso perfil e lá no link que vai estar lá, shorb.com/yub, e vocês vão encontrar. O Jailton Carlos mandou, pensando em aposentadoria, não seria melhor os FIIs? Jailton, depende muito do que você quer. Você está numa fase, a gente sempre discute isso, você está numa fase mais de acumulação de capital ou numa fase de, qual que é a outra palavra? Rentabilização. De viver de renda. Porque se você está numa fase de viver de renda, talvez FII seja um bom passo, porque ele vai te dar o lucro todo mês. Mas se você está numa fase mais de rentabilizar, aumentar seu capital, talvez não seja uma boa opção. Então você sempre tem que ponderar, pegar uma quantidade de dividendo paga. Se essa quantidade de dividendo paga é suficiente ou eu poderia ter uma valorização maior se fossem ações. Então vale a pena ter essa reflexão. Teve aqui no... O arroba... A, o A, o A, o A,
Arroba Gbarbuja mandou: como vocês investiriam os primeiros R$1.000 na renda variável e quais ações estariam na carteira? A gente fez isso na semana passada. Não era mil, eram 500, mas a gente investiu R$500 ao vivo na live. Então, se você for em youtube.com/yubbers, você vai ver que a gente está investindo na live de sexta-feira, R$500. A gente abriu o home broker, foi muito legal. Acho que você vai gostar muito. O W Brito mandou: o que acha de fazer uma live igual a de sexta, explicando stop loss? Cara, isso pode ser uma coisa muito interessante. Muito legal. A primeira vez que eu tive que programar o stop loss, não vou mentir pra vocês, eu liguei na mesa da corretora. E eu falei, fiz com o cara no telefone, ele me explicando. Você entrou pra ver se Petrobras você conseguiu comprar? Foi executada a ordem. Foi executada. A 32? Foi. Posso abrir aqui e mostrar. Legal. O Banco Inter é um banco seguro pra investimento, Débora? Sim. O Juninho, ele falou aqui, uma perguntinha fora do tema. Sabe qual que eu perguntei? Ele fez de renda fixa. Eu vi. Só uma perguntinha fora do tema. Vale a pena ainda os LCA 100% do CDI, do ABC Personal? Gente, em renda fixa, essa LCA é realmente muito boa, porque ela tem liquidez diária. Então, acho que nos primeiros 3 meses, se eu não me engano, a gente fala tão pouco de renda fixa, eu tô esquecendo já. Você esqueceu? Tá esquecendo de renda fixa, como funciona? Nos primeiros 3 meses, você tem liquidez no vencimento e, a partir disso, liquidez diária. Então, isso é muito legal. Ainda é um bom investimento, sim, principalmente para reserva de emergência, para parte da sua carteira que é mais conservadora. Nossa, eu puxei muito R agora. Parte da sua carteira que é mais conservadora. A Beta Pinheiro mandou uma mensagem aqui. Eu só queria falar, Beta, estaremos torcendo por você. Apenas isso. São dois meses para aprovar o cadastro na Clear. Sim, às vezes demora, mas às vezes não. Tá, nossa, tem muita, meu Deus. Ah, falta incluir a aula 5 na playlist, vou fazer isso agora. O que analisar antes de comprar uma ação? Gostei dessa pergunta. O Álvaro Araújo mandou: o que analisar antes de comprar uma ação? O que analisar? Álvaro, existem muitos fatores. O primeiro é, no nosso curso a gente ensina uma metodologia nossa, diferente de todas as outras, fazendo algumas perguntas falando para você definir se quer comprar uma ação ou não. Mas a primeira coisa é, eu pensaria, se for uma coisa que você consome no seu dia a dia, você compraria um produto dessa marca? Eu estou pensando muito mais abrangente do que simplesmente as coisas. Depois de você fazer isso, eu pensaria, você acredita no futuro dessa marca? Acredita no potencial que essa empresa tem? A partir daí você começa a olhar os outros fatores, que são: essa empresa dá lucro? Recentemente ela dá lucro? Ah, mas eu estou comprando uma small cap, a Amazon não dá lucro? Beleza, mas se você está fazendo isso, você tem ciência que você está fazendo isso. Nesse caso, essa empresa tem lucro líquido, qual que é o ROIC dessa empresa? Então, a cada R$100 que eu coloco lá, quanto volta para mim de dinheiro de retorno? Não, desculpa, quanto ela consegue fazer de dinheiro a cada R$100 que ela recebe? Ela recebe 100, consegue transformar isso em 17, então talvez isso possa ser interessante ou não. Um outro fator é dividend yield, que é o que muitas pessoas gostam, que é quanto a empresa paga de dividendos ao longo do ano. Se você for pensar bem, eu hoje, pensando numa carteira de dividendos, eu evitaria empresas que pagam menos do que 4,5% ao ano de dividendo. Que isso eu consigo na taxa Selic. E eu acho que eu já dei boas coisas para você pensar e refletir sobre uma ação com essas cinco características. O Fábio falou: como entra no Kim? Pelo amor de Deus, não acho o link no Yub. Não existe mudar link isso. No Yub. Não Estou existe. Mandando agora, o Kim Fábio. É uma sociedade aqui. Secreta. Só as pessoas participam da live, ficam nos e-mails. O Marcelo falou: DD, que eu acho que é Débora Duarte. Eu adorei. Pode ser. Falta incluir a aula 5 na playlist. Já incluí, acabei de fazer isso, Marcelo. Vamos ver o que mais tem. O Investindo em Minhas Economias falou: eu só quero comprar o IBR3 esse ano. Beleza, nada contra, até tenho amigos que compram. Torço por você. E se ela for vendida durante o Kim, talvez você tenha uma boa rentabilidade. Se for vendida fora do Kim, não? Aí sim, né? Porque é na vida dele. Eu vi uma pergunta aqui muito boa, que eu tinha visto, que agora eu perdi, que era alguma coisa sobre a Clear. Ah, alguém perguntou qual era a diferença. Aqui. Não achei. Aqui, o Fábio. Qual a diferença da Clear para o BTG Pactual? Gente, as empresas de investimento, na hora de operar em renda variável, elas não têm nenhuma diferença entre si, porque elas têm um home broker, você vai lá e compra os ativos. A diferença é o atendimento, o layout,
se o site é rápido, se o site não é. É a única diferença. No caso da Clear, do BTG, a Clear é uma corretora do grupo XP. Então, exato, pouca gente sabe, talvez... Se você não soubesse, a Clear é do grupo XP, então XP, Rico e Clear são do mesmo grupo. É, e a Clear é uma corretora, enquanto o BTG é um banco. E dentro do BTG eles têm a corretora do BTG, entre aspas, que é o BTG Pactual Digital, que você consegue fazer seus investimentos por lá. Mas assim, na prática, na renda variável, não tem diferença nenhuma. A grande diferença são as taxas cobradas, que a Clear não tem taxas e o BTG tem. Nossa, tô falando muito, a gente tá ficando sem voz. É, vamos lá. O... Cadê? Você é rápido, Dedê. Eu tô adorando meu apelido. O... Ah, lembrei que eu ia falar. Sexta-feira na live nós começamos a discutir uma série de coisas. Mostramos como comprar uma ação. E teve uma ação que a gente deu uma ordem de compra que não foi executada na hora. E a gente tinha... Deixou pra ver o que ia acontecer. Quem vamos lembra lá disso? Quem estava aqui com a gente na sexta-feira? Vamos lá. O que aconteceu? Estamos aqui. Pitch de negociação e a empresa citada foi Petro 3. Uhum. Vamos lá. E eu dei uma ordem de compra para 3 ações. Ela estava 32,25, se eu não me engano, 28. Eu falei, não, vou jogar abaixo. Quero comprar ela por 32. E foi isso que aconteceu. Tá aqui disponível para mim já a ação. Então eu comprei 3 ações. Hoje ela está 32,09. Ou seja, o valor da aquisição foi 32. Eu estou tendo um lucro de 0,28%. Em valor, isso tem um lucro de 27 centavos. É isso. Show. Amei. É, a galera falou, eu lembro. Que legal, a galera tava aqui presente com a gente, então vocês já viram o que aconteceu aí. É, gente, muita gente perguntando se o vídeo fica disponível. É, sim, a gente já tá aqui... Nossa, já tá quase uma hora ao vivo. Exatamente. A gente já tá quase uma hora aqui ao vivo. Muita gente entrando agora, sejam muito bem-vindos, inscrevam-se no canal. E deixe seu like nesse vídeo que é muito importante pra gente. Esse vídeo fica disponível tanto no Instagram quanto no YouTube. Se você assistir desde o começo, a gente respondeu muitas perguntas sobre ações. E eu acho que isso tá ajudando bastante a galera que tá aqui na live. Então já deixa sua pergunta se você tiver. E inscreva-se no canal se você for novo por aqui. Ninguém comentou primeira vez hoje. Comentaram primeira vez hoje. Quem está aqui que é a primeira vez, comenta que é a sua primeira vez que a gente manda um beijo especial. É... Vamos lá. Que o Marcelo falou, dá para investir pelo app da Clear? Sim, dá para investir sim. É, o pessoal aqui no Instagram falou, no link do curso de ações. Gente, infelizmente a gente não consegue mandar no Instagram o link, mas se você for na bio, você clica lá e consegue acessar o nosso curso. Galera, acho que é isso. O Luiz falou, a Débora bocejando é demais. Gente, me perdoem, eu tô tentando pôr a mão toda vez que eu for bocejar, estou um pouco cansada hoje. Acho que ela não tá sendo efetiva. Vocês me desculpem, é difícil, ao vivo tem dessas. É, primeira vez, uhul! Ó, a Samena falou, é verdade que o Itaú zerou a taxa pra FIIs? Eu não sei. Itaú, taxa, FII. Eu não sei, gente, eu não sei realmente. Custos operacionais Itaú corretora. Vamos ver, tchururu. Eu acho que não, porque teria uma notícia gigantesca já falando sobre isso. Eu acho que não. Vamos lá. Estamos na expectativa, vamos lá. Perol tá com cara de choro hoje. Flávio falou. Tá não, Flávio. Triste? Minha primeira vez, quero voltar mais vezes. A Tássia falou que é a primeira vez ao vivo. Ela sempre pegava depois. O Marcelo é a primeira vez, o Cassiano é a primeira vez, o Álvaro é a primeira vez. É, que bom que vocês gostaram da live, que vocês estão gostando. O pessoal tá mandando aqui. É, então, muito obrigada e inscrevam-se no canal. E um spoiler para todos vocês. Vem cá. Existem chances de semana que vem termos lives todos os dias sobre fundos imobiliários. Se vocês quiserem, comente aqui, por favor. O Álvaro falou, minha primeira vez, não vou perder mais. As explicações de vocês são muito boas, assim como os vídeos. Olha. Do Bernardo. Falaram assim, se você já estava rico e desapareceu aqui não, no Instagram. Só tô deixando outras pessoas brilharem também, né? A gente brilha mais. Não sei. Eu gostei muito de uma pergunta que era como que vocês adquiriram conhecimentos. A gente respondeu. Eu vi. E eu falei que eu todo mundo teve aula, exceto. Eu falei que eu tive aula com exceto você. Eu dei os seus créditos. O payroll. Eu dei os seus créditos. Muito boa live, viu? Parabéns pra ele vocês. Ele é fera, o pessoal tá falando. Você é fera, chefe. Olha ele. Boa. Bernardo, boa noite. Oh, o Fabiano mandou assim. O André falou. Itaú zerou para fundos imobiliários. Eu vi as propagandas. Você viu as propagandas, Chato? Itaú para fundo imobiliário, eu não vi. Eu não vi também. Ah, eu vi Itaú para Previdência e Renda Fixa.
É isso. Beleza. Graças a vocês, abri minha conta na Clear. Muito legal saber disso, Jairton. E é isso, galera. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Amei a presença. Vamos finalizar juntos? Vocês são todos incríveis. Boa noite! Boa noite a todos. Boa noite é só no começo. Eu sei. É, obrigada pela presença. Anota na agenda, segunda-feira, 8 horas da noite. A gente tá aqui ao vivo. Segunda-feira que vem estaremos ao vivo, 8 horas da noite. E se você ainda não cadastrou sua carteira no Kim, Corra e entre no link que a gente vai mandar agora, porque não tem link no site. É verdade, eu vi que é uma sociedade secreta. É uma sociedade secreta. E a live inteira meu call mandando não existiu. Agora. Não, meu não... call não existiu. Me deixaram esperando. Aquele beijo, galera. Beijo. Nossa, eu tô até perdido. Aquele abraço, um ótimo fim de noite pra vocês e até a próxima segunda. Tchau. Tchau.